Obrigado, Deus, por não desistir de mim, por tua graça que me alcança até o fim, por cada milagre que eu nem percebi e pelos livramentos que eu nunca vi. Obrigado, Deus, por me amar assim. Mesmo falho, fraco, tu estás em mim. Te dou meu louvor, minha vida e mais. Tu és bom, tu és fiel, meu Pai.